Super Cube Carbon, pilotado aí pelo Sasaki, voo de teste aqui na pista da L2 Sul, Brasília, Distrito Federal. O proprietário ali é o rapaz de camiseta amarela, seu Egídio. E vamos lá curtir o voo. Agora vai. Coisa linda. Aí a minha faca. Lento, né? Beleza, bom? Beleza?
Deixa essa sacana de ouro lá. Afunda, né? Olha aí. Passou aí para a mão do piloto, dono do avião, Egídio, voando seu Carbon Cube. É só uma encostadinha. Nossa, mas é zero motor quase. É zero motor. O motor mesmo é só para você quiser fazer uma subida. Nossa, mas você vai ser uma induzir o motor. Esse bicho não estola, não? Não. Tem quase que chamar para estolar. Eu quero um amigão para ter um voo. Chama ele, Sérgio. Eu? Chama o amigão mesmo para agora. Amigão! O seu patrão tá te chamando. Deixa ele pegar muito velocidade. Pra você fazer o gol. Vamos aí, assim. Aê, mulher! Tá normal isso aí. Agora limpa a cueca.